aí, galera! Estamos chegando em São Luís. São Luís, capital do Maranhão, do estado do Maranhão. São Luís, a Ilha do Amor. Pois é, estamos chegando! Estamos chegando à Ilha da Magia. Vamos lá conhecer todos os encantos aqui, nessa cidade linda, nessa capital histórica. E vamos ver se a gente dança um reggae. É, a capital do reggae do Brasil é São Luís do Maranhão. Chegamos, gente. Olha aí. Eita, coisa boa. E aí, galera, como vocês viram, acabamos de chegar aqui na capital São Luís, na capital do estado do Maranhão. E já a primeira coisa que eu fui ver para correr atrás foi para tomar minha segunda dose da vacina. Pois é, eu tinha tomado a minha primeira dose lá em Salvador, no mês de junho. E agora cheguei aqui, a primeira coisa que eu vim providenciar foi a segunda dose da vacina. E já foi sem burocracia nenhuma, já vim aqui no drive-thru do estacionamento aqui do shopping. E já fiz a vacina, já estou vacinado com a minha segunda dose. Beleza? Olha lá, o drive-thru e a combi aqui. Pois é, e agora o que, que eu vou fazer também? Meus dois pneus traseiros ali já estão bem gastos mesmo. Então eu vou providenciar ali, comprar dois pneus aqui, aproveitando que a gente está passando pela capital, comprar mais dois pneus, porque vão vir muitas aventuras pela frente aí. Então não dá para ficar vacilando com o pneu na estrada não, beleza? Então bora lá, vamos trocar esses pneus aqui. Vocês aqui que realmente chegou a conta aqui de esses pneus, deram a conta de chegar aqui em São Luís no Maranhão. Eu vou mostrar para vocês. Esses pneus traseiros eu não troquei desde a época que comprei a Kombi, desde novembro, ou seja, eles já estavam mais ou menos gastos, mas aguentaram até aqui. Eu tinha trocado só os dois dianteiros lá em Porto Seguro e agora não tem jeito, não tem mais como rodar mais com esses pneus de Aquitão. Vou mostrar para vocês. Eu vou deixar ele tirar ali, desmontar o pneu para poder mostrar melhor para vocês. Mas eles estavam, quando esse pneu estava muito negativo, né? Antes de eu mexer nos facões, eles estavam comendo muitos pneus por dentro. Então eles gastaram muito por dentro. Já tá esse aqui, ó, que é o do lado do motorista, já está no aço já. Depois eu vou mostrar para vocês melhor. E olha aí, eu estou aqui na RL Pneus aqui em São Luís, e eles têm aqui um estoque muito grande de pneus aqui, ó. São pneus remoldes, tá, pessoal? Eu sei que alguns vão falar: "Ó, vai colocar pneu remolde na Kombi?" Cara, mas cada um tem que ver a sua situação. Hoje eu não tô em situação de colocar quatro pneus novos, né? Então eu só vou trocar é dois, porque eu tô precisando mesmo para poder continuar a viagem. Mas é isso aí. Aqui eles têm um preço bom, o atendimento deles também é legal, os caras são simpáticos pra caramba, gente boa. E vamos ver se o pneu é bom. A borracha, pelo menos, é borracha Vipal que eles usam aqui no pneu deles aqui. Caraca, gente, ainda bem que eu percebi aqui, ó. Olha a caixa d'água aqui, ó. Quebrou o suporte, olha, gente, ó. Soltou a solda aqui, ó, do bagageiro. E a caixa d'água ficou pendurada aqui, ó, só pelas cintas. Vou ter que tirar agora. Olha isso. Quebrou dos dois lados aqui, ó. A caixa d'água ficou pendurada pelas cintas aqui, em cima do teto. Caramba, hein? Vou ter que arrumar um lugar aqui para poder soldar. Eita, nós. Mas ainda bem que não caiu, né? Vou mostrar o estado do pneu aqui para vocês.
Essa daqui é a faixa interna dele, ó. Ele tava gastando muito por dentro. E olha aí como já tá. Perigoso, hein? Perigoso mesmo, ó. Já tava na lona já. Um pouco mais que rodasse e acabar estourando. Vamos ver. Ainda bem que eu parei aqui, olhei o pneu e ainda bem que eu vi aquele estrago ali na caixa d'água. Olha lá, ela tá pendurada pelas cintas ali, ó. Vamos lá procurar depois um lugar aqui para poder soldar. Eita, só susto. Mas faz parte, faz parte. Vamos trocar os pneuzinhos primeiro. Pra estrada é gostoso, é legal pra caramba, mas aqueles perrengues ali, ó, caixa pendurada, trocar pneu porque chegou no aro, isso tudo faz parte. E pra isso precisa de... Não é ostentação não, gente, não é ostentação não. Dá dó de gastar, mas faz parte, né? Faz parte, é manutenção. Olha lá, bora lá.